Pessoal, ficou assim dessa forma. Esse vasinho foi reutilizado. Esses dois não são novos, né? Aqueles que eu pedi pelo Mercado Livre. Então, gente, ficou assim. Ó, vocês viram uma forma prática, né, de fazer o replante de cactos sem se machucar, usando um pedaço de papelão velho. Você pode rasgar de qualquer caixa e faz uma tipo uma pinça, né, para segurá-los assim, ó, para não ter perigo. Ficou fofo, né, gente? E o vídeo de hoje era esse. Para quem não for inscrito no canal, se inscreva, não esqueçam de deixar o seu joinha aí, gente, para fortalecer mais nosso canal. Até o próximo vídeo, beijão e tchau, tchau.